E aí pessoal, beleza? Lembra da dica de como conseguir uma isca de algum local que você não tem? Aqui ó, vou mostrar pra vocês uma coisa, ó. Vamos vir aqui num local de pesca aqui, ó. Mediterrâneo. Vamos lá pro Mediterrâneo. Calma aí, rapidinho. Chegamos no Mediterrâneo. Olha só. Olha só. Você vê aqui, ó. Eu não tenho a isca do marlin branco. Certo? Onde é que eu vou aqui, ó? Nova oferta. Confirmar na frente de vocês, ó. Aí, ó. Marlin branco. Tá vendo? Pago 2.000. Tenho a isca. Olha só. Aí. Agora eu tenho o marlin branco. Viu? Beleza? Só confirmando mesmo aquela dica que eu dei. Até o próximo vídeo. Falou.